noite a noite entra quem quiser. Porém essa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim à sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não lhe adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei esposa